aqui é do alto mesmo, né? São Sebastião do Alto. Uhum. Quer dizer que vão comer isso tudo hoje ainda? Hoje. Enquanto a gente vai mais cedo aqui, eu vou levar minha loja para vir, não tem nada no posto. Opa! Trabalho duro, hein? Santo Deus. Não é mole não, cara. Não é fácil, não. Aqueles... É seca ali, ó. Estão comendo a gata boa todinha ali, ó. É. Isso tudo é muito em função da época da seca, da né? Da seca, é. É. E guardado nas águas... Isso. Não precisa tratar. Não precisa fazer isso tudo, né? Isso daí é um composto de cana-de-açúcar com um tipo de capim. Qual é o nome do capim que toda hora esqueço o nome? Capim-napier. É, capim-napier, né? É. Isso. Que eles plantam aqui, eles dão esse suplemento aqui para as vacas. Isso. Por causa da seca, porque não existe pasto nos morros, né? Ah, não dá certo pasto, não. É, aí eles têm que fazer a alimentação. É. Por isso que o leite é caro, né? O laticínio é caro, né? Que não é fácil, não. É caro. Não é fácil, não. É caro. E lá no Vinalé, ninguém vai beber leite. É. Ninguém vai beber leite. Isso aí, ó. Bom, eu estou aqui com o seu Silvio e o filho dele, Adilson. A gente vai fazer uma matéria sobre pecuaristas aqui da região de São Sebastião do Alto, né? Ele vai falar um pouco assim da vida de um pecuarista, de um produtor de leite aqui dessa região. A gente já está aqui posicionado. O senhor já tem uma diferença dos outros com relação ao tipo de alimento, né, que o senhor dá para vaca, que o senhor falou que não investe muito, porque senão custa muito alto, né, fica seu Silvio? Não sobra nada, né? É. E aqui a gente vai fazer uma matéria com ele. É claro que eu vou perguntar sobre essa questão da seca aqui nessa região, né? Uh-huh. A gente vê os morros aqui, não tem assim... O senhor chegou a pegar plantação de café aqui na região? Não. Não chegou aqui, a pegar não, né? Nunca não. Uhum, tá certo. Bom, isso tudo aqui antigamente era pé de café. Hoje em dia, essa região toda é uma bacia leiteira. O senhor vende para o cooperativa de Macuco? Macuco, é. Então a gente agora vai começar a fazer a entrevista com eles para o programa da Luau TV, Por Dentro da História, aqui em São Sebastião do Alto. Seu Silvio, a gente está aqui, o senhor... Para minimizar o custo aí do seu gado, o senhor que planta essa cana aí, né? É, cana e capim, Mas está com um problema sério aqui de falta d'água, né? É. O que o senhor estava falando ali da cana que o senhor plantou? Eu plantei em janeiro, até hoje não choveu mais. Aliás, a valência do terreno é baixa. Ah. Aqui, ó. Ali embaixo o senhor plantou em janeiro? É ali, ó. Plantei em janeiro. Aham. Uhum. E por causa da chuva... Ela não pensou. Não desenvolve muito, né? É. Agora eu tô querendo plantar ali na frente, ó. Uhum. Ali na frente eu tô querendo plantar, porque ali tem o poste passa ali perto, eu boto a luz. E aquele capim que o senhor falou que o senhor usa no gado? Quereria na pia também, ó. É aquele baixo ali, né? É. Esse aqui, né? É. Ah, tá. Qual o nome mesmo do capim? Sei é na pia, ó. Sei na pia. É. Ah, tá. Isso tudo é o capim. É. A gente tá aqui na produção dele, olha só, gente. Os morros aqui, tá vendo? Morros secos, aqui, né? Isso tudo lá, um dia foi floresta, né? É. Essa área não está reflorestando não, por causa da chuva, né? É isso aí, a gente está gravando aqui com um pequeno proprietários rurais aqui dessa região de São Sebastião do Alto, que ainda é região serrana aqui do estado do Rio.
E eles estão falando dos problemas. Lá na ponta a gente já vê propriedades, né, com reflorestamento, né? É. Né? É. Já, a gente vê áreas que ali lá possivelmente... Ali é município de Madalena. Ah, Madalena. Ah, lá naquela ponta é Madalena. É, lá de lá. Tá certo. Mas essa região aqui de São Sebastião do Alto, a gente vê um pouquinho de árvores lá, mas até reflorestar isso tudo aqui, hein? É. Agora não tá chovendo, não, né? Não tá chovendo. Tá difícil. É. E muito calor, gente. Aqui. Muito calor. Mas muito calor mesmo nessa região. É isso aí. Gravando aqui o seu Silvio. Qual o nome da propriedade do senhor, seu aqui Silvio? Aqui é Santo Antônio, Tucaia. Santo Antônio Tucaia. É. O sítio é Santo Antônio, o apelido do lugar é Tucaia. Fazia muita tocaia aqui? É, antigamente fazia, né? Tucaia é se esconder para matar, aqui, né? Aqui mesmo já mataram a buçom, mas já tem uns 10 anos isso. É. 20 anos, é. Região de Tucaia, né? Antigamente era assim, né? Se escondia e matava. É. É isso aí, a história da nossa região rural aqui, gravando para a Luau TV, programa Por Dentro da História.